Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Wallace Lima, estamos de volta aí com mais uma edição da TV Saúde Quanto. Tem sido um grande prazer estar encontrando com vocês aqui, compartilhando conhecimentos, respondendo perguntas que são relevantes para as pessoas que estão acompanhando o nosso trabalho. E é sempre um prazer estar acompanhando essa movimentação, vendo a área de interesse maior de vocês que nos acompanham e buscando compartilhar Responder eh, as perguntas de forma que possa contribuir com o processo evolutivo, esclarecer dúvidas também que sejam úteis para você no dia a dia, tá bom? Se você quiser mandar uma pergunta também para a gente, pode mandar diretamente para o nosso e-mail, o olas@saudequantum.com ou deixar aí embaixo no seu comentário a sua pergunta que será um prazer poder responder eh, numa próxima edição, ok? Então hoje nós temos aqui um, um, um tema bem interessante que é possível que seja do seu interesse é, eu acho que todas as pessoas vão se interessar por uma temática como essa né a pergunta é da Jonildes Gonçalves dos Santos e quer saber como desenvolver a autoconfiança o próprio nome já diz é confiar em si próprio confiar em si própria né ou seja a é, gente é desenvolver a capacidade é, de fazer uma associação do nosso pensamento é, em ressonância, uma ressonância harmônica que a gente chama dentro da, da lógica quântica com o nosso sentimento, tá? Porque o que é que acontece quando nós não somos confiantes, quando nós, por exemplo, sabotamos alguma ideia positiva, quando nós é, desconfiamos de, digamos assim, um sonho elevado, de uma nova Possibilidade de uma nova conquista, o que acontece é que, veja bem, o que a neurociência diz hoje é que nós somos um registro de todas as experiências que nós tivemos no passado. Então, desde o útero da mãe tá? e toda a sua vida até esse momento, agora, tudo, mas tudo mesmo sem exceção que aconteceu na sua vida está registrado nas suas redes neurais. Tá? E aí, em função do ambiente que você viveu, seja já no útero da mãe, ou seja na sua infância, seja na, sua, é, na fase de, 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 de pré-adolescente, de adolescente, na vida adulta, se você viveu alguma situação negativa, se você passou por algum tipo de trauma, é, se você conviveu em ambientes onde as pessoas é, eram uma, amedrontadas, digamos assim, tinham pouca confiança se as pessoas tinham baixa autoestima, se as pessoas traziam experiência, digamos assim, de serem é, usurpadas, de, de terem convivido em situações de desonestidade, ou seja, em, em, em situações em que elas tentaram conseguir algo, é, mas assim as coisas não deram certo, elas fracassaram de alguma forma. E se você mesmo já fracassou na vida, o que, é que acontece? Essas experiências estão registradas nas suas redes neurais, tá? É, e isso faz parte do que a, que a ciência chama de seu subconsciente, o seu inconsciente. Ou seja, ele está ali guardado, nem sempre, nem sempre ele aparece claramente. Às vezes, aparece claramente para as pessoas, mas às vezes ele está ali né, no subterrâneo. É De modo que, se essas crenças, né, que são crenças, digamos assim, limitantes, se são situações traumáticas, que trazem uma situação. De dor, lhe traz uma situação, é, digamos assim, de desconfiança, lhe traz uma, uma memória negativa, principalmente se isso tiver relacionado com experiências próprias ou, ou pessoas próximas de você, pessoas que você tem um vínculo afetivo ou pessoas que tenham uma relação de autoridade e de muita confiança com você. Então, se essas pessoas viveram situações de negatividade, é possível que isso tenha aí um, digamos assim, um, uma impressão na, nas suas redes neurais, nos seus, essa informação está dentro de você. Então, o que, é que acontece? No momento que você aciona uma intenção de fazer algo novo, é, um novo projeto, um novo sonho, sei lá, uma nova viagem, um novo investimento, qualquer coisa. Então, o que, é que acontece? O seu subconsciente, que está associado a essas memórias, ao seu ego, ao que você estruturou no passado, é, e se você também exercitou alguma prática de desconfiança, se você em algum momento da sua vida foi uma pessoa negativa, foi uma pessoa que julgou muitas outras pessoas, enfim, você teve crenças muito rígidas em cima em relação a determinados aspectos da sua vida, o que, é que acontece? Você, No momento que você está pensando algo, está desejando algo, essas memórias vão trazer essa experiência que você viveu. É, eles vão trazer, vai, vai vir essa informação, vai vir essa informação. E aí pode acontecer duas coisas. Se você não tiver autoconsciência disso, o que é que acontece? Esse seu subconsciente, né, que é o seu ego, é o que você estruturou no passado, ele vai tender a assumir o comando. E aí você diz, eu quero fazer isso, mas ele está dizendo: olha, isso não dá certo, isso vai dar problema. Isso, isso, olha bem o que já aconteceu com não sei quem, olha o que aconteceu com você no passado, olha as experiências de não sei quem, olha o que está dizendo na televisão, olha as novelas, como falam sobre essas coisas. Então você vai arrumar alguma justificativa que está exatamente naquilo que você direcionou, a sua energia e sua intenção para sabotar. Essa, esse, esse seu novo projeto esse seu novo desejo esse seu novo sonho tá então é exatamente isso aí é, é, é leva você de volta coloca você numa zona de conforto ou seja naquela forma de pensar que a gente chama é, dentro da neurociência de pensar dentro da caixinha então você o que acontece você volta para a zona de conforto tá e aí você se deixa superar pelo seu ego você se deixa superar pelo seu subconsciente você não consegue avançar é, por outro lado como é que nós podemos desenvolver essa autoconfiança mesmo quando nós temos experiências negativas no passado, seja nossas pessoais, sejam de pessoas amigas, sejam de pessoas que influenciaram a nossa vida? É a gente desenvolver essa autoconsciência, é desenvolver a capacidade de olhar para os nossos próprios pensamentos e entender que uma experiência que foi vivida no passado não significa que ela vai se repetir agora. E outra, nós estamos mudando a cada dia, nós somos cada dia uma, uma nova pessoa. Só se a gente ficar rigidamente ali pensando da mesma forma, sentindo da mesma maneira, fazendo todo dia as mesmas coisas, é que nós vamos realmente ficar enclausurados. Mas você pode ousar dizer: olha, agora eu sou uma nova pessoa, eu agora estou num novo movimento, eu agora posso criar uma, é, condições melhores para mim. E outra, você pode olhar para essa situação que você viveu e procurar entender qual era o seu estado mental naquele momento. Então se você era uma pessoa regida pelo medo, se você era uma pessoa regida por negatividade, o que é que acontece? Você era uma pessoa altamente influenciável é, para criar um ambiente interno, um campo eletromagnético, é isso que a ciência está dizendo, né? um estado vibracional que vai atrair exatamente aquilo que você não quer. Tá? Então se você era assim em determinado momento e se agora você Toma, a autoconsciência. Né? E, a, e aí eu volto a recomendar a você que está nos vendo técnicas contemplativas como a meditação. Tá? Então, na meditação, você simplesmente pode manter sua respiração tranquila e se acostumar a olhar para o seu próprio pensamento. E aí, quando a gente é, vai treinando isso todo dia, nós vamos nesse treinamento ficar atentos a esses pensamentos invasores. Que são nossas experiências negativas do passado, né? de forma que a gente olha para ele e diz: olha, tudo bem, isso aconteceu, é de fato, mas isso foi num outro momento, eu agora sou uma outra pessoa e eu agora estou determinado, eu agora estou determinado a levar esse meu sonho à frente, levar esse meu projeto à frente, porque eu estou num novo estado vibracional. É, então, a autoconfiança, ela é hoje cientificamente é comprovada que nós podemos desenvolver. A nossa mente é. Treinável, né? o nosso cérebro é flexível. Você pode adaptar o seu cérebro aos comandos que você está dando de maneira consciente através dessa região aqui chamada de lobo frontal é o diretor geral. Então você, você dá o comando firme, né? foca nisso aí. E aí fica observando. No momento, quando você der um comando, né, quando você quiser fazer um, um treinamento de autoconfiança, você dá um comando de fazer alguma coisa. E aí você vai ver os fantasmas. Então você pode identificar os fantasmas, as sombras, os seus medos, o que você, as suas experiências do passado. Então você identificando isso e dizendo, poxa, mas isso passou, isso foi em outro momento, eu agora estou em outro momento. Entendeu? Então, com isso aí você pode entrar no, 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 é, numa negociação e dizer, não, mas agora a situação é outra. E nesse momento que você traz algo negativo do passado, que pode gerar um processo de auto e mexer na tua confiança pessoal, você pode ter uma técnica bem simples que eu costumo ensinar, que é você sobrepor a imagem negativa com uma experiência positiva. Nesse momento que você se acostumar a fazer isso, né, você vai estar educando o seu cérebro a sempre que vier uma situação negativa, de uma experiência negativa do passado, você sobrepou com a positiva, você vai estar educando o seu cérebro a mudar o cenário, a, a criar uma nova rede neural. E se você repete isso com frequência, sempre que vier, você está atento e olhando os seus pensamentos, você vai poder educar o seu cérebro a dizer, poxa, isso já passou, isso foi uma outra experiência, isso não sou eu agora, eu agora estou no outro movimento. Então isso é algo que é, é treinável, à medida que você está treinando, o que, é que você está criando? Como é que você vai estruturar a autoconfiança? é uma mudança química no seu cérebro é uma mudança química no seu corpo e o mais lindo de tudo isso é que você vai agora dar esse comando para uma nova genética se manifestar porque os seus genes nada mais são do que maquininhas de produzir proteínas só que o um ambiente que autoriza os genes a produzir proteínas ele vem de fora e você mudando a química do seu corpo através de novas comandos você está autorizando a uma nova genética se manifestar entende então com isso aí você vai criando agora um, um novo ciclo né você vai vai sair de um ciclo de negatividade um ciclo de medo um ciclo de desconfiança um ciclo de estar tá vivendo no passado para dizer não mas a, é aqui que eu tô né é aqui que eu crio o futuro é agora que eu crio o futuro tá ou seja se você estiver é, sendo dominado pelos pelas suas experiências passadas, significa que nesse momento você vai estar produzindo um futuro similar ao que você viveu. Então a autoconfiança é dizer, poxa, mas eu não quero repetir, a não ser que tenha sido uma coisa maravilhosa, eu não quero repetir aquelas, digamos assim, as situações negativas do passado. Então você tem que entender que você precisa criar um novo ambiente. Você não pode estar sendo suscetível a, a, aos mesmos impulsos que você tinha. Você tem que criar uma nova química no dentro do seu corpo. Essa nova química é, é exatamente essa ativação neural que você vai convidar toda a tecnologia avançada do seu corpo a vibrar no novo padrão. E vibrando no novo padrão, a partir do momento que você é, vai fazendo associação desse novo padrão interior com a resposta do mundo e das pessoas a esse novo padrão, você vai dizer, poxa, isso funciona comigo. E eu posso dizer que isso funciona com você, funciona comigo, funciona com qualquer pessoa. Né? Isso, é, isso é a ciência que está dizendo, isso são os grandes mestres é, de todas as tradições espirituais. Quando Jesus falava de fé, ele falava disso, autoconfiança. Ele falava, ó, oh, foca, né? Ou seja, é, é, confia, confia. Quando você entra nesse campo, o universo responde, tá bom? Então, é, fica aí a dica: observa os pensamentos, é, pratica alguma forma contemplativa que te leve a tirar dois momentos por dia, no mínimo um momento por dia, para você respirar, olhar para os seus pensamentos e ficar sempre vigilante. É aquela história do orar e vigiar: fica vigilante os seus pensamentos. Né? A, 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 as pesquisas mostram que hoje, em média, as pessoas têm 65% dos seus pensamentos, sejam pensamentos negativos ou pensamentos redundantes. Ou seja, aqueles pensamentos fica indo voltando, a mesma coisa, você fica ali, entendeu? Então, é ficar atento para que você é, entenda que isso é uma criação sua, é uma criação. A gente tem uma sociedade muito voltada para a negatividade, mas que você pode treinar a sua mente, né? mesmo em meio a uma crise, você, você mudar o seu cenário interior. Para que a crise fora é, seja transformada em função da sua transformação interior, tá bom? Então pratica, pratica isso aí, fica aí a dica para que você possa é, treinar ser uma pessoa autoconfiante. Treinar, criar um novo cenário interno para que o novo mundo, o mundo externo se transforme também, tá bom? Se você gostou desse desse nosso vídeo, então deixa, dá uma curtida aí embaixo, deixa o seu comentário e assina o nosso canal que uma vez por semana a gente está disponibilizando um novo conteúdo e você também deixa o seu, no seu comentário, você pode fazer uma pergunta ou mandar o um e-mail para o nosso, é, o e-mail que eu já falei, o quanto.com que será um prazer, quem sabe no, na próxima edição está respondendo. Aqui a sua pergunta, tá bom? Então, se você tiver o mobile, o, o iPhone, o Android, é, você não vai ver aí, é, é, normalmente, a fotografia que aparece no, na tela para você assinar. Mas embaixo tem aí, inscreva-se, aí você pode se inscrever. E uma vez por semana você estará recebendo um conteúdo aí que vai contribuir no teu processo aí evolutivo. Eu espero que esse conteúdo tenha sido útil para você, ok? Um grande abraço e até o próximo vídeo.